Olá, meus queridos nerds! Galera, existem milhares de personagens extraordinários e também estranhos nas histórias em quadrinhos. Geralmente, eles vêm em duas formas quando se trata da aparência física. Por um lado, ridiculamente estereotipados como indivíduos atraentes, homens esculpidos com seus lindos queixos ou mulheres magras com seios abundantes, e por outro lado, assustadores e com um olhar estranho. Uma das maneiras de alcançarem esse olhar tão assustador? Através de sua desfiguração física. Poderia ser apenas por meio de trajes intimidatórios ou pelo simples fato de serem alienígenas, demônios ou monstros. Heróis e vilões sofreram lesões ou traumas que os deixaram bastante assustadores em sua aparência. Seja através de exposição ao fogo, explosões, agressão física, exposição a um agente químico, doença, radiação, etc, etc, veremos personagens que foram desfigurados em vários graus. Cicatrizes, queimaduras, tumores e até mutações. Aqui estão os 10 personagens mais terrivelmente desfigurados dos quadrinhos. 10. Finn Cooley, Marvel. Finn Cooley é irlandês e um vilão pouco conhecido dos quadrinhos do universo Marvel. Ele é um criminoso terrivelmente desfigurado, um chefe da máfia, especialista em bombas e armas e no combate corpo a corpo. Teve envolvimento com o famoso exército republicano, o IRA, como soldado e terrorista, e passou a ser um inimigo do anti-herói, o Justiceiro. Finn tem que usar uma máscara a toda hora. Essa máscara ajuda o tecido do seu rosto a ficar para trás, em sua cabeça, caso contrário, a pele cai. Metade de seu rosto foi destruída em um acidente com explosivos. Isso aconteceu quando o irlandês tentou demolir uma delegacia de polícia como parte de suas atividades terroristas. Esse é mais feio que bater na mãe. 9. Vagalume, DC. Vagalume é Garfield Lins, um especialista pirotécnico na indústria do cinema, mas que se tornou uma vítima da pobreza extrema que invadiu a cidade de Gotham. Virou-se para o crime. Mostra sinais de piromania e seus crimes geralmente envolvem incêndio criminoso. Ganhou seu apelido de Vagalume quando Batman tentou impedi-lo de cometer um crime. Ele fugiu da cena e, já estando longe, Batman pensou que poderia ser um vagalume na escuridão, mas era Garfield Lins com seu rastro de fogo. Inspirado por este incidente, Lins pegou o apelido como nome. Em uma tentativa de queimar Gotham, Vagalume sofreu queimaduras terríveis após uma explosão de uma fábrica de produtos químicos. Ele queimou 90% de seu corpo e começou a sua recuperação na prisão de Blackgate. Já esse aí tá mais queimado que o filme do Alexandre Frota. 8. Ossos Cruzados, Marvel. Ossos Cruzados é Brock Brunlow, um capanga do Caveira Vermelha e inimigo do Capitão América. Ele é um combatente especialista em luta corpo a corpo, um exímio atirador e excelente piloto e motorista. Crossbones usa uma máscara porque seu rosto é fortemente marcado, embora as circunstâncias de como as cicatrizes ocorreram ainda não foram reveladas. Certa ocasião, o bandido foi exposto ao agente Brumas Terry, a fonte dos poderes dos inumanos, e deu-lhe a capacidade de gerar um círculo de energia em frente de seu rosto, que podia disparar raios capazes de perfurar e queimar seus alvos. Após a primeira utilização desse poder, sua máscara foi queimada, revelando assim seu rosto fortemente marcado e, o pior, contribuindo para o aumento de suas cicatrizes. Esse eu não vou nem zoar porque a vida já pegou pesado, né? 7. Retalho, Marvel. Retalho é Billy Russo, um profissional do crime organizado e um assassino brutal, um capanga contratado pela família Magia. Ele era apelidado de Belezinha por sua notória beleza física. Mas peraí, não é um top 10 das pessoas desfiguradas? É, calma galera, vocês vão entender. Foi ele o responsável pela morte de toda a família de Frank Castle e, como resultado, se tornou um inimigo mortal do Justiceiro. Quando Frank Castle se encontrou com Billy em uma boate, o jogou pela janela, retalhando assim todo o seu lindo rostinho. Resultado, os médicos tiveram que costurar como um quebra-cabeças e as cicatrizes ficaram permanentes. Daí o seu nome, entenderam? Retalho é lutador de rua, um mestre estrategista e tático, bem como um usuário experiente de armas, o que sempre carrega. Às vezes, o cara usa um exoesqueleto especial que melhora o seu desempenho físico.
6. Jonah Hex, DC. Jonah Hex é um veterano da Guerra Civil que se tornou um caçador de recompensas. Uma espécie de anti-herói, mas gente, ele tem um bom coração, no fundo uma boa pessoa. Quando No Tent, um apache colega de Hex, se casa com White Fawn, Hex começa a acreditar que havia uma traição no ar. Ela era a ex dele e os dois começam uma luta. No Tent havia neutralizado a arma de Hex na luta e como resultado estava ganhando. Hex foi obrigado a matá-lo com uma faca, quebrando assim uma lei sagrada que proibia o assassinato de um apache. Como resultado, o chefe apache, que era pai adotivo de Hex e pai do morto, convocou vários índios para que segurassem Jonah. O coitado foi marcado com a chamada marca do demônio. Pressionava-se uma machadinha em brasas no lado direito do rosto. Hex sofreu uma enorme queimadura de terceiro grau, gerando enormes cicatrizes, um buraco na lateral do seu rosto e a perda funcional de seu olho. É o que dizem, né? Em terra de cego, Jonah Hex é rei. 5. Ben Grimm, da Marvel. Agora o caso de Ben Grimm, do Quarteto Fantástico. Como piloto e amigo de longa data de Richards, Grimm prometera pilotar uma nave espacial que Richards estava construindo. Junto com Sue Storm e Johnny Storm a bordo, os dois fizeram a primeira viagem da nave. A viagem não autorizada os levou diretamente para o meio de uma tempestade de raios cósmicos, os expondo a uma radiação a qual os escudos da nave não davam nenhuma proteção. Após uma aterrissagem forçada na Terra, cada um dos quatro tinham desenvolvido fantásticas habilidades sobre-humanas. No entanto, enquanto os outros apenas desenvolveram poderes super da hora, a pele de Grimm tinha se transformado em uma crosta alaranjada espessa e irregular. Apesar de ter se tornado muito forte e super resistente, o cara foi terrivelmente desfigurado. Grimm, com o tempo, acabou se acostumando, tornou-se conhecido e ganhou o apelido de A Coisa. 4. Coringa, DC. Embora tenha havido um número de ocasiões em que o passado de Joker foi explicado, elas se contradizem. Por isso é incerto quantas são verdadeiras. É o que torna o Coringa tão interessante e misterioso. Talvez nem mesmo ele saiba. Uma coisa sabemos, que o seu rosto está marcado para sempre com um sorriso. Será que seu pai, quando estava bêbado, fez isso? Será que foi o Batman? Será que foi numa festa da faculdade? Será que ele perdeu uma aposta no truque? Quem sabe, mas o sorriso permanente deixado com certeza é assustador. Coringa é o arqui-inimigo de Batman e chamado de o Príncipe Palhaço de Gotham, um gênio psicopata super inteligente cuja aparência é ironicamente uma contrapartida para o olhar sempre mal-humorado do Cavaleiro das Trevas. 3. Doutor Destino, Marvel Comics. Doutor Destino é Victor Von Doom, um gênio e de longa data rival de Reed Richards, do Quarteto Fantástico e de vários heróis da Marvel. Na universidade, período que desenvolveu sua rivalidade com Richards, sua suposta maior invenção foi uma máquina que projetou para resgatar a alma de sua falecida mãe. Richards tentou avisá-lo de alguns erros de cálculo, mas Doom era orgulhoso demais para ouvir. Ativou sua máquina e ela logo explodiu, atingindo em cheio seu rosto, deixando apenas cicatrizes pequenas, mas enormes para o ego de um Doom perfeccionista. O cara odiou seu novo visual e isso o levou para o caminho do mal. No final das contas, criou sua própria máscara, projetada para dar um visual de super vilão e esconder suas cicatrizes. Doom expandiu seu conhecimento científico para um grau sobre-humano e aprendeu magia, tornando-se assim um dos personagens mais perigosos dos quadrinhos da Marvel. 2. Duas Caras, DC Comics. Duas Caras é um dos mais famosos vilões do Batman e tem uma desfiguração muito distinta. Seu rosto é dividido no meio e em linha reta. Durante grande parte da sua vida, era simplesmente Harvey Dent, uma pessoa de boa aparência apelidado de Apolo. No entanto, foi desfigurado em um ataque bárbaro com ácido sulfúrico a mando do gangster Carmine Falcone. O evento o levou a uma vida de crime e a desenvolver um distúrbio de personalidade múltipla, ficando completamente obcecado com a dualidade, o que seria até um bom exercício dado o estado de seu semblante. Ele é um exímio atirador e um lutador de mão cheia, mas conta sempre com o lançamento de uma moeda para fazer as suas decisões. E se ele não tiver uma moeda, vai no par ou ímpar?
1. Deadpool, Marvel Comics. Deadpool, o famoso mercenário anti-herói, boca grande, linguarudo, raramente é visto fora de seu traje e de sua máscara. E há uma boa razão para isso. Uma mutação que deu um enorme fator de cura acelerado, pouco mais que o do Wolverine, foi dada a Wade Wilson, artificialmente, por força do programa Arma X, permitindo que seu corpo regenerasse qualquer tecido destruído, tornando-o imune a todas as doenças conhecidas. No entanto, houve um efeito colateral inesperado do tratamento, uma aceleração dos tumores cancerígenos que já estavam nele, levando-os a se espalhar rapidamente em todo o seu corpo. Como resultado, ele tem o rosto e corpo todo cicatrizado, o que faz sua aparência ser a mais radicalmente deformada. É, galerinha nerd, o Corcunda de Notre Dame é fichinha perto dessa galera. Você conhece outro personagem desfigurado como esses? Comente e faça suas perguntas que vamos correr atrás das respostas. Clique em joinha, favorite o vídeo e se inscreva no canal. E é isso, até a próxima, nerdzinho bonitinho do papai.